José Medrado, estamos iniciando nosso programa Visão Social com o nosso diretor, doutor Sérgio Pereira, e o auxílio de Mônica Almeida, uma mulher de 96 anos, mas que está ainda ali na luta, no trabalho, não se deixa vencer pela artrite, pela artrose, nada, não é? Sem falar que está com Alzheimer. E nem adianta que não vai se aposentar tão cedo. Não vai se aposentar tão cedo, porque Temer não vai deixar. Sabe? Ora. Olha, vocês sabem, é uma coisa que muita gente está preocupado mesmo. Eu acho que eu vou escapulir, porque eu já tenho mais de 50 anos, né? Eu sou servidor federal, concursado há 35 anos, tenho 37 de contribuição. Mas você tem quantos anos? 40 e quanto? Não, eu quero saber a sua idade. Ih, 49? Faz 50 quando? Sim, esse ano quando? 17, 11. Ih, se você... Eu não sei se mulher, porque homem a partir... Eu acho que a partir de 50 anos, quem está no processo não vai entrar no novo. Mas a partir de 50 anos, quem tem menos... Entra na nova regra. Isso é de matar. Eu estou com um colega na justiça que tem 49 anos e a mulher tem 45, porque eu, na justiça é menos, né? Então, ele está em pânico porque ele não tem 50 e ela tem 44 e ela não tem 45. Imagine os dois. Olha, mas vamos aqui, o que interessa, vocês não querem saber disso não, né? Porque vocês estão aí na vida de vocês. Façam suas perguntas, mande as suas mensagens para visãosocial@tvmundomaior.com.br, cidadedaluz@cidadedaluz.com.br. Ok? Ajude, por favor, a manter no ar a programação consoladora da Rádio Boa Nova e da TV Mundo Maior, sendo um contribuinte, sendo um amigo. Um amigo da Boa Nova. 0800 12 18 38. Faça a sua doação ou tire as suas dúvidas. Ok? Estaremos contando com você. Ah, tá. Eu vou mesmo aqui para esse convite do governador. Ah, sim, tá certo, muito bem. Olha, meus amigos, nós estamos vivenciando, eu sempre digo isto, eu comentei num programa da Boa Nova, não é? Na rádio que eu tenho, estamos vivenciando sempre questionamentos, pelo menos devemos, né, vivenciar os questionamentos da nossa vida, do nosso dia a dia. Eu estava um dia desse, porque o meu programa na Rádio Boa Nova é sexta-feira às 18 horas. Aí eu estava uma sexta-feira dessa no meu carro, eu tenho alguém que dirige para mim, não é? E aquele trânsito, e as pessoas cortando pelo acostamento, os motoqueiros passando, parecendo umas flechas. E eu fiquei pensando esse hábito que nós temos, não é? De desejar muita paz, né? Muita paz para você, paz e saúde. Aí eu fico, meu Deus, está tão difícil a gente desejar verdadeiramente a paz. E como é que a gente pode conservar essa paz permanentemente em nós? Se a gente pega um engarrafamento e vai vendo essa barbárie, é um desafio. Porque não adianta você se isolar. É fácil se isolar, você ficar dentro de casa, não sair. Então é fácil ter paz nesse sentido. Mas nós que estamos aí na luta, no batente, no dia a dia, na correria, como manter essa paz? E aí eu fui mais adiante nessa reflexão, porque eu pensei o seguinte, o que é que nós concebemos, conceituamos como ter paz? Muitas vezes as pessoas, pelo que eu já ouvi, acham que ter paz é não ter problemas.
eu não vejo a hora, a medalha de ter paz, de em casa não ter mais problema. Isso não é ter paz. Porque os problemas vão continuar sempre existindo. Vão estar sempre aí. Ter paz é você não se permitir o descontrole das suas emoções. Isso que é ter paz. E isto é exercício. Sabe aquela paz do sorriso fácil, da voz meiga? Muitas vezes é fabricada. É o que eu chamo da paz de Lexotan. Porque a paz verdadeira é esta, do dia a dia, e você não se permitir se perturbar pela ação de ninguém. Essa é a paz. Desafio que temos que ter. E fica aí para você refletir também os seus conceitos, não é? Nós temos que viver de acordo com os nossos conceitos, desde que éticos e cristãos, e não os conceitos de ninguém. Sim, falta 3, é isso que você está me dizendo? Ah, então tá certo. Mas dá para eu responder já, começar nesse bloco respondendo Patrícia Souza, que é de Sorocaba. Ela é de Sorocaba, São Paulo. Sorocaba. O médium sempre se recorda, depois da manifestação do espírito, do que é o comunicante, falou através dele. Como ocorre a pintura mediúnica com você? Olha, geralmente se recorda assim. A mediunidade inconsciente é raríssima, não sei se ainda existe. Não sei. Antigamente, muitos médiuns diziam que não lembravam, para ter assim, não é? Na sua mediunidade, um fator de confiabilidade maior. Mas era só folclore, não é? Eu sou consciente dos meus processos. E a pintura mediúnica também é desta forma. Eu sinto um choque que me percorre toda a coluna. A partir dali eu sinto aquele estertor. Eu sinto uma modificação realmente assim, não é? Me sinto inchado. Me sinto assim, fora de mim. Mas eu fico consciente. Se alguém gritar meu nome, eu ouço, mas ouço longe. Então, não fico inconsciente, não. Inclusive, por quê? Eles precisam ir pegando ali as tintas, não é? Eu fico achando, olha, eu acho interessante, é por isso que alguns médiuns se aborrecem comigo. Eu acho interessante, não, eu não lembro de nada, eu sou inconsciente, não preciso de nada. Então tá, então vamos vendar os olhos. Vamos vendar os olhos? Pra ver se vai fazer alguma coisa? Ou... Se é inconsciente, pode estar com os olhos vendados e aí não tem problema algum. Não é verdade? Não tem interferência? É por aí, né? Então a gente vê médium inconsciente se coçando. Não é? Aí, se coçando, o mosquito vem aí, tira o mosquito. Observe. Olha, eu vou intervalar. Eu me lembro que eu fui visitar um trabalho de uma médium e ela, né, antes eu conversei com ela, não, eu não lembro de nada no processo. Aí durante o processo ela pediu água porque estava com sede. Ela dizia até que recebia Dr. Fritz. Eu falei assim, gente, eu não entendi nada. Se ela está inconsciente, ela não tem necessidade fisiológica nenhuma, está inconsciente, é tipo quem está dormindo. Então como é que ela tem sede? Eu vou intervalo, volto já. Até já. Quem é portador do vírus HIV? E se fosse possível levar esperança para milhares de pessoas? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.